aí, meus amores, tudo bem? Ainda estou aqui no hospital. Ainda estou com a minha. Como é o nome disso? Acesso. Um acesso, é. Por conta do. Da cesárea, né? Do corte. Mas hoje estou melhor, graças a Deus. E agora. Eles ainda não tiraram. Vão vir tirar, retirar ainda. Ainda tô esperando o pessoal para me dar alta. Tô bem melhor que ontem. Ontem foi muito difícil. É partir para os próximos dias melhorar ainda mais. Papai chegou. Já tá ali peidando no colo do papai. Eu tava chorando, não dormiu já. Dormiu? Colo do pai gostoso, né? Ô, mamãe. Lá no chamigo. Sinceramente, eu não sei falar ainda porque. Hoje eu não sei descrever ainda meu amor pelo Henry, porque é um amor que dói, sabe? Quando você ama tanto que dói. Foi a mesma sensação que eu senti ontem, quando a doutora falou assim: Oi, Isaia, aquilo ali me desmontou de um jeito que. Deus é meu sustento, meu alimento, Deus é meu tudo. Sem Deus eu não seria nada na vida. E para ser bem sincero, não sei nem se eu estaria vivo se não fosse Deus na minha vida. Porque Deus me tirou realmente da água pro vinho. Yeah. Não, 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 não. Ora, não, nada. O seu filho aí também tem preguiça de ir pra escola? Deixa aí seu comentário. Pensando que as madrugadas são fáceis. Começou a brincadeira. Chego em casa e a cama tá como? José, obrigado pelo carinho. Vocês, viu? Cheia de presentinho pra minha bonequinha. Obrigada, meus amores.